Gente, eu vou mostrar para vocês aqui um fruto, é esse que é o Giló, eu todo dia antes de almoçar eu como um Giló cru, um ou dois, conforme o tamanho, esse é grande, eu tô comendo só um, e o outro aqui é caro também, eu compro, eu não produzo aqui, ah você é compra o Giló, velho, compra o Giló, véio, mas pra que, velho? Rapaz, é estimulador de apetite, é bom pra saúde, é excelente. Então eu compro, eu como giló. Um giló por hora da refeição. Aí estou vendo aqui, o laigato aqui dentro. Aqui. Ah, velho, mas giló tá estragado. Não, é esse que tá bom. Não tá estragado coisa nenhuma, não, cara. A vez você vai no mercado. Tá vendo o lagato aqui, né? O legatão aqui da, da, da minha esposa aqui. Né? Ah, o da minha esposa. É, o lagato da minha esposa tá aqui comigo, né? Aqui, ó, ó. Tá aqui, ó, na frente. Tá vendo aqui? Ó, ó. Essa é a laigata que está na, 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 no giló. Tá comendo agora, por quê? Que eu vou no mercado, eu vou no mercado, aí, aí ó, tá mexendo. Ah, velho, a laigata tá mexendo, tá mexendo, tá duro, a laigata tá duro aqui, ó. ó. Saiu da geladeira agora, então ela tá mole ainda, né? Então o que que eu faço? Você vai no mercado e, e aí procura aquelas vagens aquelas, aqui ó, mexendo, ah, velho, tá mexendo, ah, tá mexendo, véio. procura aquelas vagas, procura aquelas coisas, que não tem agrotóxico, vamos supor assim, né, aquelas vagas toda, toda, toda rulissona, que não tem um furadinho de inseto, porque essa não foi rejeitada pelo pelos insetos, pelos invasores, a biofalma, né, chama-se biofalma, ah, meu velho, chama a biofalma aí, não, a biofalma não vai comer o meu gelô, não, por quê? Porque eu ando dela com eu como giló. Ah, eu, todo dia é, eu como giló porque é estimulador. Ele é, ele é, é bom para o intestino, é bom para o sangue, é depurativo do sangue. Um giló por dia, todo dia. Só que eu compro giló as cebolas mais ruins que tá no mercado. Tem pessoa que vê um giló furadinho já chama o gerente, já diz que vai chamar o procon. Rapaz, é esse que é o bom. Eu dou conselho pra vocês. Vocês veem que tem. Que o conforto foi no mercado. Aqui, ó. Tá mexendo, velho. eu alargado tá mexendo. Tá mexendo. Tá dura. Só que é que tá meio mole já. Aí, ó. Porque saiu da geladeira. Aí você vai no mercado. para ir comprar aquele giló, cara. Todo regaçado. Todo furado. Tudo assim, Igual o é. ó. Hum, hum, <laughs> É, olha só, cala, cala. Você compra aquele, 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 a maçã, rapaz, maçã essas coisas, pera. Você tem que comprar aquela toda rugada, assim. Hum, é sinal que o bicho comeu uma parte. Ele escolheu a melhor e mandou para vender para nós. Então você tem que escolher essa. É o melhor remédio pro, o estômago, de de sangue, é por intestino, evite ser da câncer. Você pega um giló, dois giló, até três. Que é grande. Eu estou tá comendo um só. Aí você vai no mercado e compra o giló, claro. Compra giglo todo Aqui eu tô furadinho assim, aí você escolhe, cara. Você não vai chegando e mordendo, não, você vai comer um lagarto, apesar que não faz mal também, né? Lagartão, você sabe, um lagatão um à noite assim, é, tem pessoa aqui em casa aqui atrás que gosta, né? Então, então assim, aqui, ó. Ó, aqui é o lagarto, Como é que é o melhor remédio pro depurativo de sangue? Ah, mas, ah não, rapaz, vocês vão ver, rapaz. Aqui na minha propriedade passou mais de 15 mil pessoas querendo saber a maneira de trabalhar na floresta. Com o maior reutilizador de resíduo do Brasil, com o maior é, agricultor com rendibilidade de pequena área do Brasil, com o maior... Professor Pardal, o gênio perdido na fornece mais Ah, meu Deus, já fabriquei avião, fabriquei vários carros. O óleo veio cortar meu dedo. Ah, o motor que eu fabriquei, pré-combustão interno, cortou meu dedo, cortou meu dedo. É. Aí eu fui preso, cara. Eu coloquei no carro e fui preso. Em 85. Em 88, com ouro preto, fabriquei um motor pré-combustão externo para funcionar a água. Aí coloquei no carro, foi sair na rua, foi preso também. Fabriquei um avião, meiro, mas aí quiser desativar. Tô falando do Gilock, do do Largatão. Ah, meu velho, você gosta do Largatão? Vem cá, ah, velho, vou mostrar o Lagatão aqui, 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 ó. Então vocês estão vendo aqui, ó, né? É o melhor remédio pra. pra... Aí, é, você tem que ir no mercado, rapaz, saber escolher o meu produto. uma vez você vai escolher, porque ele é bem rolicinho, bem. Tem, tem, tem um furinho. E, véi. Aí você vai morrer mais rápido. Eu tenho a minha saúde de ferro, minha saúde de ferro. Aí eu, eu, eu saúde, Ai, lagata, véi, lagata, véi, lagata, véi, lagata, véi. Vou jogar fora a lagata aqui, ó. Agora eu vou comer, né? Aqui, ó. Você tem maia. Hum. Essa eu acho que foi junto. Essa eu acho que foi junto. Hã? Hum. Vai junto, Tiago. Lá na Índia, lá não come barato o decor. Eu come